oscilando. Que? É, figurinha carimbada, né? Nós estamos por aqui, por essas vibes já, né? Teria um jeito melhor de celebrar o resgate à saúde, à vida, à natureza e a cura de nossos males maiores, né? Do que estando no meio da natureza. Uma fogueirinha ali bem feita. Acampamentozinho, já escurecendo. Quase 7 horas. Ó, pra vocês verem como tá escuro. Será que vai dar pra sair meu reflexo aí, ó? Ó, tá vendo? Barraquinha. Isso aí, ó. De boa. Tranquilo, refletindo, buscando o yin e o yang, né? O equilíbrio. Resgatando vidas, resgatando momentos, né? De estar ao lado da natureza, ao lado da vida, é o lado melhor que o ser humano tem, que é esse de poder fazer o bem sem ver a quem, né? Especialmente o bem para nós mesmos. Acampamento, no alto da Serra da Fortaleza, aqui na fazenda da Recanto Fortaleza. Muito legal. Vamos nessa, ó, seguindo o bom caminho. Que esse fogo nunca deixe de arder dentro do nosso coração. Um fogo de liberdade, um fogo de alegria, um fogo de verdade, de ânsia por vencer e ser útil para todas as vidas. Sempre. Vamos embora. Vamos dormir. Agora, abraço.